YouTube, beleza? Arnei Layout na área. Onde? A Lagoinha Supermercado, toda hora. Vai inaugurar daqui a pouco, a gente ainda está em processo de olhar os detalhes. Quer ver como ela ficou? Vem comigo. Esse lado direito aqui, para vocês terem uma ideia, era a seção de cereais. Seção de cereais e aqui extrato de massas. Então nós substituímos a seção de cereais pela seção de bebidas logo na entrada. Logo aqui nesse início aqui vai ser produtos promocionais. Sempre a gente vai estar trocando um produto ou outro. E logo em seguida a gente vai botando a adega. Depois da adega vem as bebidas quentes. E do lado esquerdo tem a linha de não alcoólico, que é refrigerante, suco, água. Então toda essa linha de não alcoólico do lado esquerdo e toda a linha de alcoólico do lado direito. Quer dar uma olhadinha na seção de bebidas? Vem ver aqui, ó. Adega. Fala, meu chefe. Fala, meu patrão. E aí? E do lado de cá, toda a bebida quente, junto com a linha de cervejas e os energéticos. Entendeu? Então, toda essa aqui é a linha de bebidas quentes, que a gente chama, que está perto da adega. Do seu lado esquerdo aí, ó, tem a linha de refrigerantes. O espaço bem grande ali da Coca-Cola, eles têm um acordo. E depois a linha de suco. E terminamos ali, ó, com a linha de sobremesa. Então essa entrada de loja ficou uma entrada mais ou menos aqui que representa aqui 16, 17% da venda da loja. Olhando os números, nessa loja estava representando 10%. Mas quando a gente tirou tudo de lá e trouxe para cá, tem uma tendência muito grande em aumentar o ticket médio, o faturamento dessa seção, que é a seção de bebidas. Valeu? E aqui. Logo em seguida, aqui por dentro, a gente colocou aqui a seção de perfumaria. Dá uma olhadinha aqui como foi que nós fizemos. A gente começou aqui, tudo. Como é que a gente separa uma linha de perfumaria, pessoal, para vocês entenderem? A gente determina o que é cabelo. Toda a linha, observe, você tem 2, 4, 5 módulos. Então são 5 módulos de cabelo. Nessa linha de cabelo, o que é que a gente bota? Shampoo, condicionador, creme de pentear, tratamento, guarnidina. Tudo que for referente a cabelo está aqui. A gente só separa tintura, shampoo, condicionador, creme, tratamento. Entenderam? Aí, ó, daqui, do quinto módulo para lá, é toda a linha de higiene pessoal. Nessa linha de higiene pessoal, a gente está colocando... Como é que a gente separa? Pele, né? Qual linha que pertence à pele, ó? Desodorante, hidratante, acetona, tudo isso aqui corresponde à pele. É, sabonete, entendeu? Aí vem aqui uma correlação, que a gente bota aqui a linha de escovas. Em cima pode dar tá dando uma olhadinha, tem uma linha de enxaguante e creme dental. Daqui para lá, então, são 5 módulos para higiene pessoal. A linha também aqui de absorvente, ela é igual a higiene pessoal. Dá uma olhadinha daqui para lá. Pronto. Aqui você vem aqui com papel higiênico, fralda e linha infantil. Então eu tenho fralda e linha infantil nesse ambiente aqui, logo na entrada. Tem uns porque tem, porque essa linha eu estou falando aqui de produto de R$25, de R$32. Então é uma linha de produto cara, ela fica logo na entrada e depois vem a linha de fralda, beleza? Então essa seção aqui é para representar uns 5% da venda da loja, mas nessa loja já representava 6, 7%, por conta de que realmente ela é logo na entrada, então ela sempre foi desse lado mesmo. Depois disso aqui, depois da seção de perfumaria, eu costumo separar, ó, não alimento, dá uma pegada aqui daqui para lá. Pronto. Então essa aqui está separada não alimento de alimento. Daqui para lá não alimento, daí para lá alimento. A linha de limpeza, como foi que ficou? Observe aqui essa seção aqui de sabão em pó. Eu tenho roupa, eu tenho chão, eu tenho cozinha, tudo nesse lado, tudo nessa seção. Então aqui, ó, sabão em pó caixa, todo na parte de cima, sabão em pó sachê, todo embaixo. Porém, nessa sua arrumação de sabão em pó caixa, você ainda lealtiza aí por dentro? Sim. Eu começo a trabalhar a loja módulo a módulo. Se eu tenho daqui para cá como sabão, qual é a melhor exposição que eu tenho que fazer nesses dois módulos? Eu tenho que botar os de 800, os de 1 kg, tudo aqui na parte superior, e eu tenho que baixar aqui os de 400, de tudo nessa parte aqui, e de 500 gramas, tudo aqui. Os sachê, eu considerei daqui para cá caixaria, daqui para baixo sachê. Então eu tenho essa linha aqui, ó, de 1 kg, 1,6 kg, tudo aqui, que se o cliente pegar com um pouco de pressa, ele vai pegar o produto mais caro. Eu estou falando produto de R$15, de R$16, de R$18, enquanto os mais em conta estão na linha de baixo. O ala, o brilhante, o homem, tudo na linha de baixo.
né? E se eu arrumasse primeiro com líquido e depois com pó, não tem problema. O importante é que você saiba qual a estratégia que você está usando. Qual a estratégia que você está usando para o seu layout? Não, estou usando a estratégia de botar os mais caros no início e botar os mais simples no final. Eu quero começar com tal produto. Então, assim, tenha uma estratégia. Layout não é uma fórmula, não é uma receita de bolo. Tem que fazer assim, senão dá certo. Não. Layout tem que ser estudado, analisado, ver os números da loja, perfeito? Eu não tenho suficiente de sabão líquido, vocês vão entender agora. Sabão líquido com sabão em pedra. E se você pegar esse sabão em pedra e colocar aqui de cima para baixo, pegar esse sabão líquido e colocar aqui de cima para baixo, vai estar certo? Vai, porém eu prefiro que vocês utilizem a linha de sabão líquido, que são valor agregado mais caro em cima, e esse sabão em pedra por baixo. Mas se de repente eu for em sua loja e você tem uma parte de sabão em pedra, uma parte de sabão líquido, você vai dizer que sua loja está layoutizada, que vai estar layoutizada nesse padrão. Entendeu? Só que é um padrão menos vendedor. Você vai estar colocando seus produtos de custo baixo na mesma direção dos produtos do custo alto. Então assim, ó, a gente não desfaz da estratégia de layout da loja, mas a gente modifica ela, e com certeza para melhor, porque nada é tão bom que não possa ser melhorado. Aqui eu tenho uma linha de amaciantes. Observe que o amaciante está exatamente como eu falei. Eu tenho aqui os concentrados aqui em cima e eu tenho aqui os tradicionais aqui por baixo. E aí, por que não pega esse daqui que é de 500 e bota embaixo e bota aquele que é mais caro? Porque esses daqui são produtos pesados. Então é melhor você pegar esses produtos que tem um peso maior, tanto detergente como água sanitária. Pode vir como água sanitária. Beleza? Aqui é parceiro. Pessoal da revista aí. Beleza, meu amigo? Pronto. Segue o homem aí. Diga aí qual é o Instagram aí. Diz aí. Super.revista. @super.revista. Pronto. Tá sempre nas inaugurações de loja aí. A Super.revista com a gente aí. Valeu, meu chefe. Um abraço. Aí é nosso. Valeu. Aí, como diz aqui na Bahia, aí é barril. Então, essa linha de produtos pesados fica muito aqui embaixo. Imagine eu pegar um produto desse aqui, colocar aqui na parte de cima, você pode estar causando um acidente. Então, voltando aqui, os concentrados, as maciantes concentradas em cima, ou as maciantes tradicional na parte de baixo. Beleza? Depois vem água sanitária. Nem dor de água sanitária, eu diria, porque aqui eu tenho água sanitária com cloro e com alvejantes. Perfeito? Então, pronto, vamos lá. Aí você terminando toda essa linha aí, você vem para limpeza perfumada, que a gente botou um módulo, depois botou um módulo de pinho, e no fim terminou com um módulo de banheiro. Todo esse módulo aqui, isso aqui tudo é uma linha de banheiro. Desinfetante pato, você tem as pedras, você tem todas as pedras sanitárias, você tem ali os perfumados. Então você tem tudo aqui em um ambiente só. Beleza? Então, aí você termina com a outra parte aqui. Olha que sessão interessante essa daqui. Aqui é a linha de detergente. Então eu tenho toda a linha cozinha que está aqui. Eu tenho pasta, eu tenho linha cozinha desengordurante, eu tenho limpa forno, eu tenho limpa alumínio. Tudo aqui de junto do meu produto destino nessa sessão. Quem é? Detergente. Se eu tenho um detergente como produto destino, eu vim pegar o que aqui? Detergente. Mas quando chega aqui, eu vejo um desengordurante de cozinha. Eu vejo a linha cozinha aqui também da Mister Músculo. Eu vejo umas pastas aqui também para limpar. Eu vejo aqui, ó, buchas. Eu vejo aqui, ó, lã de aço, Bombril e Açolã. Então isso aqui é uma linha cozinha. Então, além de eu pegar o detergente que eu já vim buscar, eu posso estar levando algum produto desse aqui, que já vai estar próximo aqui, ó, de todo, de pano, de prato, de saco para lixo, que já está junto de vassoureiro também. Por quê? Porque eu otimizei o espaço. Eu não tinha um espaço para fazer uma linha de utilidades. Então eu otimizei esse espaço, usei de 3, 6, 9, em 24 módulos, cozinha e um pouco de utilidade também. Terminando o lado de lá, você observe que agora a gente vai estar falando de alimentos. É, pessoal. Então, mais uma vez,
de um espaço da loja para o lado direito, que é a entrada, são produtos com margens melhores, do lado direito, e do meio de loja para o fundo de loja são produtos de alimento. Então, não alimento de um lado, alimento de outro. Observe que essa linha de leite aqui é a seção de matinais junto com biscoito. Observe que na linha de matinais eu começava com a linha de leite. Mas hoje eu começo com toda essa linha aqui. Isso conversando até com o próprio Leandro, o Leandro Rosadas, ele passou que realmente esse produto tem uma margem melhor. Então no layout dele, eu tenho um posto do layout inteligente, do DL45. Então conversando com ele, esse espaço aqui, ele tem uma maior margem. Se ele tem uma maior margem, a gente no início da sessão começa com ele. Toda essa loja, essa linha aqui, às vezes você vai em loja, o pessoal mistura isso aqui com leite. Isso não é leite. Esse daqui é fórmula infantil. Toda a linha de fórmula. Fala, meu patrão, beleza? Como é que tá? Beleza. Isso aí. Toda a fórmula infantil, ela é correlacionada com essa linha aqui de farinhaços, de aveia, de tudo para criança. Então, já que eu tenho essa linha aqui de uma margem muito cheia, eu trabalho aqui com a linha de leite, que eu já venho. Leite em pó, leite líquido. Dentro do leite em pó, a gente trabalha com leite de 800 gramas, que são os valores agregados maior, R$24, R$36, R$33, todo por cima, e eu termino com leite de 200. Entendeu? Então, o leite de 800, que tem um valor agregado mais alto na parte de cima, e o valor de, e os produtos de valor agregado menor na parte de baixo. Depois eu trabalho com leite líquido, toda a linha de leite líquido. Observe que a bebida láctea está sempre na parte de baixo, sempre na parte de baixo, e os produtos é desnatado, sempre desnatado, zero lactose, de soja, tudo na parte de cima. E embaixo eu termino com os produtos mais baratos. Eu vou dar uma dica de mil aí para vocês. Tá vendo aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 4 módulos de leite? Eu tenho aqui leite líquido, leite líquido, leite em pó, leite em pó. Normalmente vende mais, ó o que eu vou lhe dizer, viu? Do que essa seção toda aqui, ó. Mostra essa seção de biscoito. Então essa seção toda de biscoito aqui vende menos que esses 4 módulos aqui da seção de matinais. Então, quanto mais eu abro o espaço de leite líquido, mais eu vendo. Se eu pegar leite líquido e trouxer para cá, eu vou vender quantitativamente maior, eu vou aumentar a venda do leite líquido, principalmente se eu colocar algumas caixarias. Ney, tu não faz o cross com a linha do cereal? Não, eu coloco do lado, não deixa de estar correlacionado. Você sai do leite líquido, já entra aqui para a linha do cereal, entendeu? Depois eu venho com achocolatado líquido, achocolatado em pó, e por fim eu termino com a linha de café. Olha o tamanho da linha de café. Observe aqui, ó, as garrafas térmicas, as cápsulas, os cafés todos de um lado, os especiais aqui, os avacos, mesmo esse avaco, eu começo com os descafeinados, com os premium sempre na parte de cima, e termino sempre com os mais vendidos. Café é um item que ele é regional. Ele, aqui o que mais vende é o Maratá e o Santa Clara. Mas a 100 quilômetros daqui, talvez não seja esses dois produtos. Entendeu? Do lado esquerdo é a seção aí de biscoito. Você vê que tem uma parte de rosquinha, Maria e Maisena em 2 módulos, a linha de creme crack em 2 módulos também. Dá uma olhadinha aqui. E daqui para lá a gente considera a linha lanche. Então na entrada de loja logo, que a entrada é lá, os produtos de valor agregado maior, e a gente traz a linha de café, a linha de todo lá capo fundo. Então creme crack, Maria e Maisena, biscoitos populares e rosquinha do meio da sessão para o fundo, e as linhas de lanche do meio da sessão para frente, onde você tem a linha salt crack, você tem os recheados, os wafer todo em uma parte da loja. Perfeito? Bora aqui, vem aqui. E do lado de cá, nós temos a linha que a gente chama de extrato e massas. Observe como está essa sessão, né? A linha dos óleos especiais na parte de cima, né? Os azeites doces, azeite de oliva, tudo aqui para valorizar. Depois eu venho com esse óleo de milho, óleo canola, tudo em seguida, e termino sempre com os óleos de soja. Fechado? Depois eu venho a linha com vinagre, e a linha aqui, ó, tudo aqui é salada. Como aqui é tempero também, essa linha é salada, eu boto na parte de cima. Aqui os enlatados, que eu começo com atum, sardinha, e termino ali com a linha quitute, por questão de preço. Aqui eu boto também as conservas na parte de cima, azeitona,
Vem aqui todas as latarias, maionese, ketchup, molhos e extrato. Você tá olhando molhos e extrato? Agora olha pro seu lado direito aí. Eu tenho massas. Então quando eu estiver comprando massas, eu vou estar comprando correlacionado molhos e extratos. Perfeito? Eu tenho aqui também macarrão parafuso, que está aqui todo do lado. Então eu começo com lasanha, espaguete, parafuso e macarrão instantâneo. E termino sempre com a linha de tempero. Né? E por que você traz leite de coco para cá, se leite de coco é sobremesa? Aqui na Bahia, leite de coco, é, a cultura aqui, a culinária, usa muito leite de coco para moqueca de peixe, para outros fins, da parte de marisco, leite, moqueca de peixe, camarão. Então isso já é feito aqui, por isso vende mais. Voltando ao leite de coco, o leite de coco aqui, a gente pode estar colocando na seção de sobremesa, como pode estar colocando aqui nessa seção. Como eu falei anteriormente, ela aqui, frutos do mar, pede muito moqueca de peixe, né? E aqui a culinária, a gente trabalha muito com leite de coco nessa linha aí. Fechado? E por fim, a parte aqui dos perecíveis aqui, que você tem todos os cereais ali do seu lado esquerdo. Dá uma olhadinha lá no lado esquerdo. Todos os seus cereais lá. Então você, no final, terminei ali com a linha de produtos naturais. Dá uma olhadinha lá como estão os produtos naturais. E depois você vem com... o horti. Olha o horti já trabalhado e com os pontos extras. Dá uma olhadinha nos pontos extras aqui também. Pronto. Balcão de laticínios ficou apertado. E a linha aqui de carnes e salgado. Dá uma olhadinha aqui nesses balcões novos que a gente colocou aqui. Aqui tem a linha de congelado e aqui eu tenho a linha de resfriado. Essa linha de resfriado aqui vai entrar alguns cortes que a gente vai estar colocando aqui. Os açougueiros estão ali já preparando. Aqui a linha de salgado. O cliente já pega aqui, ele quer levar, já bota no carrinho, já vem. Já tem um serviço, já um alto serviço. E aqui a linha de açougue. A linha de açougue aqui tem bovino, ou suíno, carneiro, suíno e bovino. Né? Aqui a gente está botando umas exposições que a gente chama os pontos extras. A gente vai botar carvão e alguns tipos de cerveja para vender, né? Por impulso aí. Fechado? E terminamos aqui também, ó. O Alckmin Cooler. Esse Alckmin Cooler aqui a gente arruma tanto cervejas em caixaria como cerveja a granel. Você vê de unidade. De um lado eu tenho as latarias e do outro eu tenho as garrafas. Ali tá Marquinho. Marquinho, dá um salve aí. Pronto, Marquinho ali terminando. Últimos detalhes aí para inaugurar a loja. E assim, pessoal, é corrido, mas é prazeroso. Do outro lado também tem um balcão aqui, já de um autosserviço de refrigerante, de não alcoólico, tudo aqui. Esses não alcoólicos tá de um lado. E além de cervejaria, tá ali no Alckmin Cooler. Beleza, pessoal? Prazer estar passando essa loja para vocês. E você acompanha a gente aí, né? Dá um like aí, se inscreve no canal, que a gente tem muita coisa boa para vocês, beleza? Aproveita também, dá um pulinho lá no Instagram, Neyleout, @Neyleout. A gente também bota muitos conteúdos lá. Beleza? Um abraço a todos, ó. Vem mais loja por aí, viu? Valeu!